Eu quero que fica nesse vídeo aqui só quem quer ficar com a mão bonita e fazer esse desafio. Mãos secas, enrugadas, eu vou te ensinar aqui o melhor remédio do mundo para você passar nas suas mãos e ver diferença em apenas 8 dias. Daqui 8 dias você vai olhar a sua mão de novo. Provavelmente você já deve ter usado ácido retinóico, hidroquinona na sua mão e vários outros produtos para tirar mancha. A mancha sai e volta de novo. Hoje você vai aprender uma receita que isso não vai acontecer. A receita que você vai aprender hoje vai resolver seu problema e vai melhorar muito. Então você aceita o desafio? Dr. Renato, em 8 dias, vê as receitas do Dr. Renato aqui. Não é à toa que a gente é o rei das receitas. Já estamos em todas as mídias, tá? Porque as nossas receitas fazem sucesso. Então pega a caneta, pega papel, você vai aprender mais uma receita maravilhosa aí para suas mãos, que eu vou te ensinar aqui. Então eu tenho um grande desafio para vocês, meus seguidores, vocês que não são seguidores também, que estão com a pele com aquele aspecto de envelhecido, aquele aspecto de pele seca, aquelas manchinhas que te irritam muito e aquelas rugas, tá? Eu vou te ajudar. Teste essa receita aí, caseira, simples e de resultado rápido, com várias coisas que você tem aí na sua casa. Você aceita esse desafio? Aceita ou não? Eu quero saber. Se você aceita esse desafio, nós vamos começar esse desafio agora. Nós vamos começar esse desafio agora. Mas é o seguinte, eu venho aqui todo dia dar receita diferente para você. Se você fizer minhas receitas aqui, a sua vida vai transformar como milhares têm transformado. Aliás, eu quero te pedir uma coisa. Você que já fez uma receita minha aqui e tem visto a sua vida melhorar, a sua pele melhorar, sua barriga desaparecer, você ter mais ânimo, você ter mais disposição, eu quero te pedir uma coisa. Conta para mim aqui algum benefício que você teve. Doutor, perdi 10 quilos. Doutor, perdi 5 quilos. Doutor, fiz o da receita lá, meu rosto melhorou. Doutor, meu cabelo está crescendo. Doutor, saí da depressão. Doutor, estou dormindo, meu intestino funcionou. Conta alguma coisa boa que já aconteceu aqui, porque o seu depoimento ele pode salvar muitas vidas. Seu depoimento pode salvar muitas vidas que pensam que não tem esperança, que é só remédio, que é só medicamento. E aí você vem e conta o seu depoimento, ele pode resgatar muitas vidas e ele vai fazer isso. Então deixa aqui, por favor. E se você, eu te desafio aqui, eu desafio você, Dr. Renato desafio você a fazer a receita que eu vou te ensinar para sua mão. Desafio tanto que eu quero te que eu quero te falar uma coisa. Pega uma máquina fotográfica aí, ninguém tem máquina fotográfica. Agora o tio Renato foi longe, meu Deus do céu. Pega o seu celular aí, não agora, né? Depois dessa live, você vai bater uma foto da sua mão e você vai escrever o dia de hoje. Bate a foto da mão, escreve o dia de hoje, tá? Você vai aprender uma receita rápida, barata, caseira e fácil. Doutor, eu não gosto de fazer essa receita, dá trabalho de fazer. O senhor não tem um creminho pronto, não? Tem um sabonete, tem um creme, tem um suplemento, que é o maior sucesso no mundo. Eu sou farmacêutico e desenvolvo formas. Doutor, mas então se você desenvolve formas, por que você ensina a gente essas receitas? Porque eu tenho uma missão de vida, que é levar saúde. Eu levo saúde para as pessoas através de suplementos, de vitaminas, formulando composições bioquímicas que salvam vidas, e tem gente que não tem condição nenhuma de comprar. Então o que eu faço? Eu dou o meu conhecimento de forma gratuita aqui, para que vocês cresçam e também aprendam, para que eu consiga levar saúde a todas as pessoas. Então eu tenho sim, eu vendo, graças a Deus, assim, é bênção, tá? A gente ajuda muitas pessoas, mas fora todo esse sistema, a gente também compartilha aqui conhecimento de graça para quem necessita, tá certo? Então eu quero te pedir uma coisa, quero pedir para que você ajude outras pessoas a transformar a saúde delas. E se você aceita o meu desafio, fica nesse vídeo. Se você não aceita, não fica não. Eu quero gente aqui que gosta de ser desafiada e gente que gosta de ajudar outras pessoas, que eu tô aqui ajudando você, tá? E eu amo fazer isso, tá? Então o que eu quero que você faça? Quero que você deixe o like aqui. Quero que você deixe o like para que outras pessoas vejam, para eu saber que você aceitou o desafio. Aperta aqui, ó, e ative as notificações para você ficar sabendo quando chegar vídeo novo meu aqui, que tem receita, o Renatão tá aqui. Hoje eu tô entrando online de novo, tá? Então ative as notificações aqui.
Compartilhe esse vídeo aqui com o máximo de pessoas possível. Inclusive, eu vou esperar você compartilhar agora. Você vai compartilhar agora esse vídeo, porque eu quero saber se você aceita o meu desafio da mão e da pele. Que eu vou te dar a receita, vou te ensinar coisas e vou tirar umas dúvidas aqui no final desse vídeo. É rápido, mas em pouco tempo você vai aprender muita coisa. Então, se você aceita, eu quero que você faça uma coisa. Eu quero que você agora compartilhe esse vídeo nos grupos de WhatsApp, tá? Com o máximo de pessoas possíveis, porque a gente tem que levar a saúde. Então deixa o like aqui e compartilha agora esse vídeo, que eu quero ajudar o máximo de pessoas possíveis. Será que você pode fazer isso aí? Você pode fazer a sua parte? Compartilha então. Compartilha e deixa like. A gente tem que servir. Nós estamos nesse mundo para servir. E aproveita, pega a caneta e papel. Escuta o barbudinho aqui, só um minuto. Opa, deixa eu te falar uma coisa aqui. Esse canal aqui já salvou milhares de vidas. Pessoas que estavam com gordura no fígado, pessoas que estavam com depressão, pessoas que estavam tomando remédios e mais remédios para dormir, para crises de ansiedade, pessoas que tomavam remédio para emagrecer, pessoas que tinham diabetes. Você não tem noção o tanto de depoimento que a gente já recebeu aqui. Inclusive, eu vou colocar aqui, enquanto eu estou falando, só para você ver quantas pessoas o canal do Dr. Renato Silveira aqui já conseguiu ajudar. Mas eu quero te falar uma coisa. Enquanto eu estiver vivo aqui nessa terra, eu quero alcançar cada dia mais e mais pessoas. Eu quero trazer mais e mais pessoas para a luz, para essa saúde. E simples receitas que eu faço aqui na minha casa para vocês pode transformar milhões de vidas ainda. E eu quero te fazer um convite. Eu queria pedir para que você fizesse parte dessa grande família nossa que tem salvado milhares de pessoas. E eu queria muito que você me ajudasse a salvar mais pessoas. Eu queria muito que você fizesse uma coisa muito simples. Não precisa de dinheiro. Aliás, não precisa de nada. Precisa de menos de 20 segundos seus. E você pode salvar muitas vidas. Sabe o que eu preciso? Que você aperte o like aqui embaixo, ó. Porque se você apertar esse like aqui, mais pessoas vão ver esse vídeo. E aí a gente vai conseguir salvar mais vidas. Se você ativar aqui, ó, a parte de notificação, sabe o que vai acontecer? A gente vai começar a andar junto a partir de agora. Eu vou te acompanhar, eu vou pegar na sua mão e vou te ensinar todo dia receitas para a sua saúde, seu processo de emagrecimento, para a sua cognição e até para a sua autoestima e para a sua beleza. Depois dá uma lida aqui nos depoimentos de pessoas que tiveram a pele transformada. Inclusive, você que já está junto comigo aqui, deixa o seu depoimento aqui de baixo, que o seu depoimento pode salvar vidas. O que você está carregando aí dentro de você pode transformar e vai transformar muitas vezes. Então, conta o seu depoimento. Você que é novo aqui, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Já comenta aqui de onde você está falando, que eu quero saber. Para mim é muito importante. Deixe seu like, ative as notificações, inscreva-se no canal aqui e deixe seu comentário. Eu quero ler ele depois. Agora, se você quer realmente pegar na mão de pessoas e resgatar, é muito simples. Você vai apertar essa setinha aqui e compartilhar esse vídeo. Mas compartilha com o máximo de pessoas possíveis. Porque quando você compartilha, é como se você esticasse a sua mão e puxasse uma pessoa lá do chão. Porque essas receitas já mudaram milhares de vidas. E ainda vai mudar muito mais. Só depende de você. De você. A minha parte eu estou fazendo aqui. Bora lá então. Compartilha esse vídeo. E vamos comigo aqui. Bora, bora, bora. E papel, que eu vou te ensinar a receita aqui para ficar com pele de bebê. Já fez isso? Já? Já fez aí ou não? Ó, quem gosta dos produtos meus de pele, inclusive tem muita gente aí que já faz assim, é uso, tá pedindo. Aí eu vou deixar fixado o nosso site aqui, tá? Depois você entra, não entra agora não, tá? Tem os nossos produtos aqui que é o maior sucesso. Vou deixar fixado em cima aqui enquanto você compartilha, tá bom? Mas eu vou ensinar a receita para vocês facinho, que todo mundo pode fazer em casa. Pronto, tá fixado. Bora lá, pegou caneta e papel aí. Primeira coisa que você vai precisar, tá? Deixa eu ver se todo mundo compartilhou. Compartilharam, arrasta, compartilha, tá? Primeira coisa, então, o que a gente vai fazer? Tirar foto. Você vai tirar foto, tá? Segunda coisa, o que você vai fazer? Você tem que entender que com o passar dos anos,
O nosso corpo, ele entra num processo de envelhecimento. Os anos vão se passando, a gente vai oxidando. E nesse processo de oxidar, a gente libera radicais livres. Radicais livres atrapalham a síntese de proteína. Síntese de proteína, por exemplo, você produz menos progesterona. Você produz menos testosterona. Você produz menos DEA. Aqui você já incha, você já engorda, seu cabelo já cai, seu apetite muda, porque quando você faz o processo de oxidação, vai atrapalhando tudo. Então, fora isso aqui que acontece, eu deixo muitos outros conteúdos aqui, vídeos falando desse assunto, tá? A gente também tem o processo de envelhecimento estético da pele, tá? Então, o cabelo cai, a pele vai ficando feia, porque é um processo de oxidação. E a oxidação gera o radical livre. O radical livre atrapalha síntese de proteína. Qual que é a maior proteína do nosso corpo? Qual que é a proteína mais abundante do nosso corpo? Colágeno. 40% do seu corpo é colágeno. E aí você começa a perder colágeno e começa a perder também água. A água do seu corpo vai diminuindo. Por isso que você vai ficando envelhecida, flácida, tá? Por causa da deficiência de água. Mas esse creme que eu vou te ensinar aqui deixa sua pele hidratada e diminui os efeitos dessa oxidação, tá? Como? Através de um óleo poderosíssimo. Qual que é esse óleo? Óleo de rosa mosqueta. Quem aqui conhece o óleo de rosa mosqueta? Seguinte, 80% da composição desse óleo é feito de ácido graxo, tá? É insaturado. Ele tem uma função potente anti-inflamatória, tá? E ele também é rico no que a gente chama de de ácido linoleico. O ácido linoleico, ele consegue desinflamar o melanócito. Então, ele ajuda muito na parte de mancha. Rapidamente, quando você faz assim, o uso de óleo de rosa mosqueta, você já percebe uma diferença muito grande. Por causa do ácido graxo insaturado, por causa do ácido linoleico, tá? E porque ele também ele é rico em retinol. O que, que é retinol? A vitamina A, que tem muito na cenoura, que eu falo aqui. Inclusive, a indústria farmacêutica desenvolveu um medicamento derivado da vitamina A, que chama ácido retinóico, que fizeram, que chama também isotretinoína, que é o Roacutan, que vocês usam de cápsula, de comprimido, sabe? Deixa a pele seca, cabelo seco, tudo. É derivado da vitamina A, que é um potente anti-idade, certo? E além disso, ela tem também a vitamina C, que é um potente antioxidante. Inclusive, a gente coloca a vitamina C na forma de lipossomos no nosso creme pele de bebê. Tem um creme nosso que a gente brinca, né? Que fala que é o de pele de bebê. A gente põe lipossomos de vitamina C e vitamina E, que nós temos o tocoferol, que ajuda muito, tá certo? Então a gente vai usar aqui o óleo de rosa mosqueta e você pode ter esse óleo na sua casa, tá? Que ajuda muito em muitas coisas. Cicatrização, ele ajuda muito. Processo de alergia na pele, óleo de rosa mosqueta é fantástico. Tenha óleo de rosa mosqueta aí na sua casa. Você pode ir numa drogaria que você encontra. Todo mundo tenha isso dentro de casa, tá? A gente não tem aqui porque eu tenho muito produto, muito suplemento. Inclusive, eu faço assim, o uso do meu creme pele nova, pele de bebê, que no final dessa live eu falo. Primeiro é conteúdo. Então, o que, é que você vai fazer? Você vai separar esse óleo de rosa mosqueta. Todo mundo tá comigo aqui ou não? Você vai separar uma colher de chá de óleo de rosa mosqueta. Segunda coisa que a gente vai usar aqui... É algo que todo mundo já usou. Eu acho que todo mundo. Não, todo mundo. Se você não usou, assim é em você. Você já usou em alguma pessoa o que eu vou falar aqui. Vamos ver se vocês adivinham esse outro aqui. É uma coisa que você passa na bunda dos outros. Aí, doutor, credo. É, ué. Você passa na bunda e ajuda no processo de... Assadura. É o Bepantol. Bepantol
ele é feito para a parte de assadura, tá? Não tem nada de corante, não tem nada de álcool, não tem nada de cheiro, tá? E tem um negócio que chama pantenol ali, que desinflama. E ele é fantástico como um tipo de base. A base do Bepantol segura muita molécula de água na sua pele. E você tem que entender que o processo de envelhecimento, tanto das suas mãos como de qualquer parte do corpo seu, tá? Vem da perda de água. Seu corpo ele começa a perder a capacidade de segurar uma quantidade de água. Começa a perder. Então é muito importante a gente usar produtos que segurem as moléculas de água. Por que o Bepantol, por exemplo, ajuda muito a parte de olheira? Porque segura e melhora a circulação aqui, tá? Então realmente melhora muito. Então você vai usar o Bepantol. Por que que o nosso creme, que é o maior sucesso no Brasil, faz sucesso assim? Porque a gente coloca lá um tanto de ativo que segura a molécula de água. Quando a gente fala de amido de milho, tá? De maisena, é bom, mas dura rapidinho, né? Você passa, melhora e depois já perde tudo. Diferente desse caso, que você gera um processo de desinflamação e um processo que você segura mais a molécula de água, tá? Então, a gente vai usar aqui o Bepantol, certo? Uma colher de chá de óleo de rosa mosqueta, tá? Uma colher de chá de Bepantol, escreva aí, uma colher de chá de Bepantol. E a gente vai usar um tipo de óleo muito poderoso também, que eu gosto muito para hidratação, processos de alergias, processos inflamatórios, tá? Que é o óleo de amêndoas, muito rico nos tocoferóis, que são as vitaminas E. A gente tem vários tipos, tá? A vitamina E é formada por um mix de tocoferóis, tá? Então, ela é importantíssimo esse óleo de amêndoas, anti-inflamatório e também uma função muito grande de hidratação. E aí você vai comprar aquele potinho de creme Nivea, que eu também falo aqui. Por quê? É barato e ele tem uma composição potente para a parte de hidratação. Não é o mais saudável, não é o melhor para a saúde, mas para a parte de estética, tá? De melhorar, ajuda muito. Doutor, qual que é o melhor? É aquele livre, tá? É de parabenos, é aquele mais natural e que segura a parte de água da sua pele, aquele que serve como um tipo de alimento para a sua pele, que é o que a gente manipula, que é o que a gente faz, que é o que o doutor Renato aqui desenvolveu juntamente com a sua linda esposa, tá? Que também, assim, é farmacêutica e a gente desenvolve. Então, se você quiser um produto de mais alta qualidade, eu vou deixar na descrição desse vídeo, que já vai pronto. Faz um sabonete especial para tua pele que limpa, regula a parte de pH, a questão é de oleosidade, de pele seca, é incrível. E vai também tipo de uma base, tá, para você passar no seu rosto, que aí assim estica, ruga, a parte de manchinha. A gente faz uso todo dia e com todas as vitaminas que você precisa. Se quer saber mais, eu vou deixar na descrição. Então depois você fecha o chat, aperta a setinha aqui, vai aparecer o site lá, você clica nele e você vai saber tudo. Assiste aqui, tá? Mas se você quer fazer uma receita fácil aí e mais barata, segue aqui. E o efeito é maravilhoso. E se você comprar, você vai ter outro desconto e outro benefício ainda, que você vai participar da nossa lista VIP. Você vai receber receita, bônus, sorteios, etc. Tá? Mas enfim, voltando para a receita. Então você vai pegar uma colher de chá de óleo de amêndoas, um pote de creme Nivea de 20 gramas, tá? Você vai misturar todos eles, e aí o creme está pronto. Como que você vai passar? Todos os dias durante 30 dias, mas muito rápido você vai ver a diferença, tá? 7 a 8 dias vai dar muita diferença. Aplicar todos os dias e você vai e você vai deixar pelo menos de 2 a 4 horas. Tem gente que passa e deixa a pele absorver tudo e não tem problema nenhum, certo? Mas a gente fala de 2 a 4 horas, que é o processo
de absorção. Doutor, posso passar no rosto, no pescoço? Tem gente que passa em tudo, até nos pés também ajuda muito, tá? Mas existem outras receitas específicas que o Renatão vai estar sempre passando para vocês aqui, que a gente está aqui para servir, tá? Então, faz essa receita, eu espero você aqui, tá? E deixa eu te falar uma coisa. Aproveita esse produto aqui, que você vai participar da nossa lista VIP, tá? Então, além desse produto aqui, você vai ser de uma lista seleta, especial. Toda vez que a gente tiver bônus, desconto, toda vez que a gente for fazer algum tipo de assim, a jornada, dieta, você vai ficar sabendo, tá? Faz a inscrição, então. Compre esse produto que você já vai direto para a nossa lista VIP e você vai participar de tudo, tá bom? E você que não vai, tá? Eu deixei essa receita aqui para que melhore a sua vida. Beijo no coração de vocês. Amanhã, 7 horas da manhã, tem vídeo novo aqui no canal. Fiquem com Deus e até mais. Você tá com a pele ressecada? Percebendo que seu colágeno despencou, tá aquela pele flácida, sem vida, sem vitalidade? O único jeito que você tem para melhorar a tua pele é usando aquele tanto de maquiagem. Eu sei o que você está sentindo e eu sei o que está acontecendo. Como que você sabe? Porque eu já ajudei milhares de pessoas que estavam com a pele igual a sua. Por que que a sua pele fica assim? Primeira coisa, porque os seus hormônios começam a despencar. E quando seus hormônios começam a cair, você tem uma absorção de proteínas muito menor. Você tem uma formação de proteínas, principalmente aquelas da sua pele, numa quantidade muito inferior. Renato, o que que eu preciso de fazer para minha pele voltar a ter aquela elasticidade, para minha pele voltar a ter aquela firmeza, para minha pele ter tipo aquele brilho da juventude? Sabe aquele brilho da juventude que você olha e fala, essa pessoa, ela está jovem? E aquela pessoa que, por mais que faça Botox, por mais que faça um processo ali de rejuvenescimento, ela vai sempre ter o aspecto de pele envelhecida. Sabe qual que é a diferença? Essa pele tem uma quantidade maior de água. Para sua pele ser esticadinha, lisinha, como a das coreanas, você precisa ter uma quantidade de água maior. Igual os bebês têm, sabe? Aquela pele esticadinha, você precisa de água. Sem água, nada feito. Então, o que que eu criei? Como farmacêutico, eu criei um kit super especial com um sabonete super especial que vai limpar a sua pele, tirar as toxinas, equilibrar o pH. Quando você equilibra o pH da sua pele, você vai ter mais bactérias boas na sua pele e com isso você vai ter um brilho mais bonito. Com isso você vai ter uma produção equilibrada de óleo na sua pele e você vai começar a ter aquele aspecto de pele mais jovem. Mas não é um simples sabonete, tá? Nós temos um tanto de extratos concentrados nessa pele que tem todas essas propriedades. Mas não é só o sabonete que você vai precisar de fazer assim o uso. Você vai usar também o nosso creme, que é um creme maravilhoso, com ativos naturais que estimulam a produção de ácido hialurônico. A sua pele, para ter firmeza, a sua pele, para não formar rugas, ela precisa de ácido hialurônico. Quando você tem ácido hialurônico, você não forma vincos. A sua pele renova, te dá o aspecto de jovem. Renato, então eu vou fazer um processo de aplicação desse ácido. Vai melhorar por um período. Mas como você está produzindo cada vez menos, você não vai segurar o seu processo de envelhecimento, você vai apenas disfarçar. Usando esse creme aqui, você vai ter ativos que fornecem matéria-prima, que são matérias-primas para o seu próprio sistema fisiológico melhorar a produção de ácido hialurônico. Até os seus procedimentos que você fizer vão durar muito mais, porque a quantidade de colágeno na sua pele vai ser maior, a quantidade de ácido hialurônico da sua pele vai ser muito maior. Renato, como que eu faço para ter esse kit seu especial? Esse kit meu especial você adquire nesse link que está aqui na descrição do vídeo. Então corre lá, nós não temos muitas unidades, são poucas, tá? Corre lá agora e já peça o seu antes que você fique sem. E detalhe, resultado não demora não. Essa coisa, ah, o resultado demora muito. Demora não. Seu resultado vai vir no segundo dia, você já vai perceber. No primeiro você já percebe, a sua pele muda, tá? A questão de textura. No segundo dia já começa a vir um processo de beleza na sua pele. Desafio lançado, o link tá aqui abaixo. Corre que talvez no momento em que você ver esse vídeo já vão ter esgotados os nossos kits, tá certo? Beijo no coração de vocês, fiquem com Deus e até mais.